Nossa, mas que... intensa essa luta. Aqui, pega. Mas que desperdício de uma bela maçã. Como não te viram? Não tem onde se esconder. Ah, isso. É um pequeno truque do meu povo. Um jeito especial de não ser visto. Você fica invisível? Na verdade, eu entro no reino entre os reinos. E a mente não consegue entender, então ela não enxerga nada. É assim que a gente evita usar as armas que fabricamos. Mas, acho que não funciona em dragões. Seu irmão queria saber se você andou se alimentando. Posso falar pra ele que sim. O Brock perguntou de mim? Ele tava com bafo de hidromel. Você deixou ele mexer de novo. Então vamos lá. Por isso que o Brock estava no templo depois que a água baixou. Ele estava entre reinos. Tá bom. Eu preciso de silêncio absoluto para isso. Prontinho.